Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu trouxe pra vocês mais uma dica de filme. Então, bora acompanhar? Bom pessoal, esse filme é bem clássico, é bem antigo. Quem já assistiu O Auto da Compadecida? É um filme brasileiro de comédia dramática, lançado em 2000. E o filme é baseado em uma peça de teatro de mesmo nome, escrita em 1955. Então nós vamos acompanhar a história de João Grilo e Chicó, que fazem parte do imaginário coletivo brasileiro e retratam com fidelidade o dia a dia daqueles que lutam para sobreviver em um meio assim completamente adverso. Bom, nossos protagonistas João Grilo e Chicó são grandes amigos, são inseparáveis. A história se passa no sertão nordestino e os dois utilizam de sua inteligência e esperteza para contornarem assim os seus problemas. E a história começa com a morte do cachorro da mulher do padeiro. Enquanto o cãozinho estava vivo, a mulher tentou fazer de tudo para que o padre benzesse o cachorro. E os dois funcionários da padaria, o João Grilo e o Chicó, tentaram fazer de tudo para conseguir convencer o padre, né, de benzer o cachorrinho. Bom, mas ninguém conseguiu convencer o padre e o cachorrinho acaba morrendo. A dona do cachorrinho então decide enterrar o cachorrinho, pede a ajuda de João Grilo e Chicó, os dois a ajudam e novamente ela pede pro padre, com a ajuda, né, que o João Grilo e Chicó ajudem a fazer o enterro do cãozinho. Então agora ela quer que o padre, né, celebre o velório. E é aí que João Grilo tem uma brilhante ideia de dizer que o cãozinho deixou um testamento. Então ele fala que o cãozinho deixou um testamento para o sacristão se o enterro fosse feito em latim. O padre acaba fechando o negócio, mas o bispo acaba entrando no meio, né, da transação. E ele fica assim, aterrorizado. Bom, então assim, no meio da negociação, a cidade acaba sendo invadida por um grupo de cangaceiros. E esse bando acaba matando quase a cidade inteira. Ele mata o padre, mata o bispo, mata a mulher, né, dona do cãozinho, a mulher do padeiro, o padeiro. E com medo de morrer, João Grilo e Chicó tentam, né, inventar uma última alternativa, uma última saída. Bom, eles inventam ali de última hora e contam lá para os cangaceiros, né, para o Severino, e diz que existe uma gaita que foi benzida pelo padre Cícero, e essa gaita, assim que tocada, pode ressuscitar, né, alguém que já morreu, e que ele poderia entregar essa gaita, né, para os ladrões, para o bando, caso deixassem eles vivos. Bom, os cangaceiros não acreditam em absolutamente uma palavra e falam: tudo bem, se existe realmente essa gaita, eu quero que vocês façam uma demonstração aqui pra gente ver. Então o Chicó e o seu amigo bolam um plano que eles têm uma bexiga com um líquidozinho vermelho, né? Eles botam assim no peito e eles simulam ali, né, que tá matando o amigo. Sai o sangue, depois ele toca a gaita e o amigo aparece de pé novamente. O bando, por incrivelmente que pareça, acaba acreditando, mas essa mentira não acaba indo muito longe. E o João acaba sendo morto pelos cangaceiros. E depois nós temos uma cena no céu. Todos os personagens estão ali reunidos no céu. E chega finalmente então a hora do juízo final. Aparece a Nossa Senhora e ela intercede por todos os personagens. Pô, o bispo, o padre, a mulher do padeiro, o padeiro, todos eles são encaminhados diretos para o purgatório. O Severino e seu capanga criminoso são mandados direto para o paraíso. E Nossa Senhora interfere dizendo que eles eram naturalmente, né, bons, mas que foram corrompidos pelo sistema. E João Grilo recebe a graça de voltar para o seu corpo na Terra. Então quando ele volta para a Terra, ele acaba presenciando ali seu próprio enterro sendo realizado por Chicó, né, seu melhor amigo. E por sua vez, o Chicó, ele tinha prometido a Nossa Senhora que caso o amigo dele voltasse, né, o João, de alguma forma voltasse,
que entregaria todo o dinheiro ali que ele tinha conseguido para a igreja. E assim, depois dos dois ficarem completamente assim, putz, por que você prometeu isso? Você podia ter prometido qualquer outra coisa. Então os dois ficam completamente assim, caraca, e agora? O que, que a gente faz? Tipo, agora tu prometeu, né? Então vamos ter que ir fazer essa doação. E termina pra com eles fazendo a doação e seguindo, né, um novo rumo que eles vão levar agora para suas vidas. Então, pessoal, quem é que já assistiu esse filme, quem é que já viu a peça, deixa aqui seus comentários, dúvidas, sugestões, deixa seu like. Se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever no canal. Um beijo e tchau, tchau.